το Wilson. Depois a parte, estás a ver? Estou a apanhar o pessoal. Toda a gente depois vai para o nosso blog do 25 de Abril, que a escola tem. Queres que eu grave o som? Não, não, não. Olha aqui, a minha também tem um som ótimo. Mas a minha não tem esse boqueirão, pá, do duro. Está na madeira. Também não é nada modesto, que homem para a sessão. Está tudo assim, é verdade. Tudo ótimo, TGV, elecidas. E abundância na rádio, escola. Ah, é verdade.